Olá, eu sou a Nuri Nayara, coordenadora da Ictus Escola de Música e Artes, uma escola que oferece cursos de música, de dança e de teatro. Na música temos aulas de violão, guitarra, ukulele, teclado, piano, bateria, entre outros instrumentos, e também aulas de musicalização infantil e canto. Na dança, nós oferecemos o curso de balé clássico, danças urbanas, jazz, sapateado e o teatro com a proposta de interpretação, expressão vocal e expressão corporal. Atendemos de 2 anos até a fase adulta. Thank you.
Hoje assistiremos nessa terceira mostra online artística, apresentações do iniciante ao avançado, de crianças, jovens e adultos, mostrando essas três categorias artísticas que nós oferecemos, a música, o teatro e a dança. O nosso tema abordado foi cotidiano. Crianças, vocês estão liberados para o intervalo. Mas não se esqueçam, aparece!
Brasil. De quê? De artes. Se for, acho que é pra geografia. Não, acho que é de biologia, muito mais a cara da professora. Eu acho que é de matemática. Não. É de artes. Não, não, é de artes. É, então você concorda com ele, né? É. Ai, meu Deus. E agora? De matemática. Trabalho de matemática? Isso. De nada. Eu, hein? E aí, meninas? Vocês conseguiram dar fim no trabalho? Estavam precisando de alguma ajuda? Sim, mãe. Muito obrigada mesmo. Você ajudou muito bem. Minhas coisas aqui, porque eu não sabia de nada.
Pra falar a verdade, eu não aguento mais isso. Eu tô com saudade de aglomerar, eu tô com saudade de fazer espetáculo, eu tô com saudade de ver o público ao vivo e a cores, de ver as pessoas em carne e osso. E tá sendo muito difícil ter inspiração em casa, sabe? Enquanto as pessoas estão saindo e aglomerando, eu tô cumprindo meu isolamento social e parece que isso não dá em nada, não funciona, não... Ninguém tá aí pra nada. E os dias estão parecendo ser os mesmos. Cada vez o tempo passa mais rápido e eu sinto que a gente tá tendo o segundo ano, no caso, né? O segundo ano perdido. Minha motivação pra arte tá acabando. Mesmo online, com a gente fazendo essas peças e adaptando tudo, tá muito difícil. De verdade. É, pode acreditar. Eu sei, eu te entendo. Eu também queria isso. Mas devemos ter paciência, né? Tá sendo difícil pra mim também. Eu queria poder ir pra escola e mostrar a todos como a arte tá nas nossas vidas e como ela é importante. Eu queria ir pra escola, abraçar meus amigos. Mas temos que ser gratos por tudo que a arte nos fez. Talvez seja para mostrar ao mundo isso que está acontecendo. Como a arte é importante. Não devemos desistir dela. Arte é vida. E essa é a realidade dos nossos jovens de hoje em dia. Tendo aulas online, participando de forma criativa nesta pandemia. A gente sabe que fazer arte às vezes é muito difícil. É muito difícil manter a esperança, a força de vontade. E ainda mais levar em consideração palavras de valores, valores cotidianos. Estamos sem tempo de perceber o que acontece na nossa rotina, o que acontece no nosso redor. E os alunos da Ictus, de teatro, criaram o seu texto, criaram a sua apresentação, baseados em textos, em rotinas, na admiração do seu cotidiano. Através da sua realidade, das coisas que eles têm visto nesses últimos anos, nesses últimos 2 anos de isolamento social. Então, esse espetáculo foi feito com muito carinho, com muito amor e com um texto 100% dos alunos. A ideia partiu da proposta de mostrarmos o quanto nós somos capazes de ser melhor no nosso dia a dia. De como as palavras de valores como empatia, solidariedade, desapego, verdade podem acrescentar no nosso cotidiano artístico e na nossa realidade, com o outro, dentro de casa, com nós mesmos. Então eu espero que esse espetáculo seja uma reflexão para você que está aí no sofá, para você que está assistindo esse vídeo pelo YouTube, para que você não desista da arte, não desista de olhar os seus valores diários. Como que foi participar dessa experiência de gravação? Foi uma experiência muito sensacional, eu senti dentro do meu corpo. Foi uma coisa que eu gostei muito, mas porém muito difícil, mas isso a gente vai se acostumando. Foi muito legal e eu gostei de fazer as cenas voltar, mesmo sabendo que era bem difícil. E você quer deixar um recado pro pessoal que tá em casa, que tá pensando em desistir da arte? O que você pode dizer para eles de conselho? Não desista nunca, siga seu sonho e se ter fé, graças a Deus vai acabar esse vírus e vai voltar tudo normal. Vai ter estreia, pode vir presencial, tudo normal. Muito obrigada. Como foi participar dessa experiência, dessa gravação? Olha só, eu descobri, tipo assim, quando eu via, eu já não achava fácil gravar
parecido com cinema, né? Só que agora eu vi o tanto que é difícil, tem que voltar várias vezes, mas é muito legal fazer essa experiência e eu gostei bastante. Quer deixar um recado pro pessoal que tá passando por esse momento complicado dentro de casa? É, não desista. Tenha sempre fé, porque um dia esse vírus vai acabar e vai voltar tudo normal. E qual recado você deixa para os amantes de teatro e os amantes da Ictus? Também nunca desisti, porque sempre foi um sonho meu estar no mundo do teatro. Então, agora eu tô. Então é isso que eu deixo um recado para vocês, nunca desistam dos seus sonhos. Obrigada! Se inscrevam em nosso canal, deixe seu like, comente no chat, se possível, tire foto, poste e marque a escola. Nosso Instagram é @escolaictus. Thank you.
Traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem, magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem, magalenha, rojão, traz a senha pro fogão, tê decoração. Hoje é um dia de sol, alegria de xotó, meu dever. Vem, magalenha, rojão, traz a senha.
Cotidiano da gente, tal, do artigo. Então, gente, eu não vou falar muito assim.
sim, mas eu não vou falar igual o meu professor falou. É assim, gente, eu gosto de rock, entendeu? Eu escuto rock e é por isso que tá no meu cotidiano, entendeu? Eu escuto rock enquanto eu jogo, escuto rock treinando, escuto rock fazendo bateria, entendeu? Então é isso. Thank you.
música de teclado aqui. A primeira música é brilha, brilha. A segunda música é os anotes. Mas, antes de começar, eu queria apresentar minha professora Lula, que me ensinou todos esses anos. Thank you.
passear. No armário tem batom pra maquiar. Peço pra mamãe pegar o meu vestido, aquele que é lindo e colorido azul. Também traz aquele seu perfume, tanto que cheira a paz. Faz um penteado no cabelo, olho no espelho, tão linda fiquei. A sandália pega cor de rosa, aquela que vovó deu de aniversário quando eu fiz três. Delícia. Oh, papai, vem correndo me pegar. Pronto estou, você demora de chegar. Fico emburrada, vou chegar atrasada. Vai chegar a noite, eu não vou ver o sol. Pra onde vou? Onde mora a fantasia? O céu é da cor de alegria, e eu sou o amor. Eu sou o amor. Pra onde vou? Onde a vida é bela, a luz é bem mais amarela. Lá se chama o mundo de Lela. No armário tem batom pra maquiar. Peço pra mamãe pegar o meu vestido, aquele que é lindo e colorido azul. Pra onde vou? Onde mora a fantasia? O céu é da cor de alegria, e eu sou um. É bela, a luz é bem mais amarela. Lá se chama o mundo de Lela. Mundo de Lela. Lá se chama o mundo de Lela. Lá se chama o mundo de Lela. É, o mundo de Lela. Pra brincar com ela.
Meu nome é Tátua, aluno do professor Elias, do curso de teclado. O nosso tema escolhido foi cotidiano e eu vou cantar a Dona Cima. Thank you.
Oi, meu nome é Matheus, falando de violão da professora Bruna. Eu vou tocar a música Amor Pra Recomeçar. O tema do recital é sobre o cotidiano e escolhi falar sobre o amor. Desejo que você tenha quem amar.
Oi, meu nome é Laura Emanuele, sou aluna do curso de teclado da professora Bruna e eu vou tocar a música João e Maria. Les rêves de...
sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Paul entend chemin tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. Pensar em como você tem investido o seu tempo? Nosso dia tem 24 horas. Como você tem aproveitado cada momento? O tempo passa tão rápido que, se não pararmos para observá-lo, ele simplesmente passa. Tudo o que fazemos ou deixamos de fazer faz parte do nosso cotidiano. Ações rotineiras como acordar, tomar banho, escovar os dentes, se alimentar, ler, descansar, brincar, conversar, entre muitas outras ações. Tudo isso faz parte do nosso dia a dia, e é isso que nós, a família Ictus, viemos retratar: o cotidiano da humanidade, em seus aspectos comuns e também em seus aspectos particulares. O nosso tema deste semestre é cotidiano. Como você tem usado seu tempo? O importante é: ame mais, aproveite mais, faça do seu cotidiano uma história que vai marcar a vida das pessoas, e a história como ação de transformação. Seja você a diferença que esse mundo precisa. E nós, através da arte, estamos transmitindo essa mudança, essa transformação. Estamos transmitindo esta paz, esse amor, essa família, essa grande família Ictus. Venha fazer parte. Faça seu curso de teatro, de dança, de música e venha festejar essa grande mudança, essa grande transformação que o mundo precisa. Aproveite o seu tempo, aproveite seu dia. Viva o seu cotidiano da melhor forma possível. E ao chegar aqui, você vai perceber, nós somos assim. Somos alegres, somos espontâneos, gostamos de reunir, gostamos de proporcionar essa arte para você. E temos essa arte para todas as idades.
Venha participar conosco e veja um pouco do nosso cotidiano, da nossa rotina, do nosso dia a dia. Espetáculos, aulas, apresentações, dinâmica, conversas, alegria. Ictus Escola de Música e Artes, realizando sonhos, produzindo talentos. Muito obrigado pela participação, pelo envolvimento nesse trabalho artístico dos nossos alunos e professores. Não se esqueça de inscrever em nosso canal, de acompanhar as nossas redes sociais e ver quais serão os próximos eventos. Até a próxima!